Posso entrar, Isa? Posso entrar? Não. Obrigado. Obrigado. Todo mundo pode entrar. Todo mundo pode entrar. Ela falou que eu posso entrar, poxa. Mas ela falou que eu posso entrar. É democrático mais ou menos. Não. Então, não pode entrar. Aqui não, cara. Não pode entrar. Bora. Pessoal democrático aqui pra caramba, velho. Parabéns pela democracia pra vocês. Quem foi? Cadê o Machão? Cadê o Machão que me bateu? Cadê o Machão que me bateu pelas costas? Cadê o Machão? Tudo bem? Eu sou o Arthur, eu penso diferente do pessoal aqui. Não, eu penso igual a ele. Respeite as pessoas. Vocês não são democratas, vocês não são nada.